palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 22, versículos 34 a 40. Naquele tempo, os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Querido irmão, querida irmã, nós temos que buscar continuamente aquilo que é mais importante, o que é essencial. Uma vez, numa despedida de um sacerdote que tinha passado vários anos numa paróquia, uma jovem de 18 anos fez um discurso que todos esperavam fosse longo. Ela fez um discurso de agradecimento àquele sacerdote. Disse apenas assim: Padre, durante esses anos em que o Senhor foi o nosso pároco, só fez uma coisa: ensinar-nos a amar a Deus e ao próximo. Muito obrigado, seja feliz. Que precisão, que clareza. Entendeu aquilo que nós ouvimos no Evangelho. Se alguém chega perto de Jesus fazendo perguntas para provocá-lo, para experimentá-lo, o Senhor responde com aquilo que é essencial. E não responde com provocação negativa, mas suscita a vida. Amar a Deus e amar o próximo. Esta é a nossa vida de cristãos. E se existe a disposição de amar a Deus com todas as nossas forças, o resultado é que nós também cumpriremos todas as outras normas e leis. Amamos o próximo como consequência, como resposta ao nosso amor a Deus. É a manifestação de que queremos fazer a vontade de Deus. É o coração da nossa vida cristã. Não precisamos inventar outras coisas. Precisamos praticar essas que são as mais importantes. Mas precisamos entender bem este amor. O amor não é um sentimento apenas. O amor é um ato de inteligência e de vontade. Amar a Deus é decisão clara que devemos tomar e podemos tomar. Tenhamos o coração aberto diante de nosso Senhor, para que assim vivamos de verdade esta palavra. É palavra de vida eterna.